falar agora do mercado de café arábica internacional e como que isso impacta aqui no Brasil. Hoje nós temos até alguns ajustes técnicos lá na Bolsa de Nova York, depois de um dia de alta relevante nesta última segunda-feira. Mas para falar sobre o assunto, eu converso com o Eduardo Carvalhais, titular do escritório Carvalhais. Eduardo, obrigado pela sua participação mais uma vez aqui no Agricultura BR. Temos um momento que apresenta alguma recuperação para o mercado do café arábica, em um dia, inclusive, que nós temos uma disparada de dólar. Como vai se comportando o mercado do café neste momento? Eduardo, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde. Bom, o dólar hoje, essa disparada forte, com as dúvidas do mercado sobre a proposta do governo para diminuir o custo dos combustíveis, está impactando sim no mercado de café lá em Nova York. Não no mercado físico, que ele para nessa hora, mas na Bolsa de Nova York. Ela cai forte agora, cai 600 pontos mais ou menos, e ontem ela havia subido 500 e poucos pontos. Nós vamos continuar convivendo com isso. Do lado do clima, da falta de estoques, a necessidade que o mundo tem do café brasileiro, nossos embarques caíram em abril, caíram em maio, vão cair em junho e julho. E só devem começar a crescer novamente com a entrada da safra nova a partir de agosto. Mas são muitas dúvidas com a guerra, com a invasão da Ucrânia pela Rússia, com a pandemia, tudo isso impacta e nós estamos assistindo muito sobe e desce nas cotações de Nova York. Isso deve continuar. Hoje, a razão dessa queda forte é, sem dúvida nenhuma, essa alta do dólar frente ao real, que chegou a bater em quase 3%, no momento está em 2% e pouquinho. Isso impacta porque o Brasil é o principal fornecedor de café do mundo e o operador em Nova York, os fundos, vem tem a tentação de uma hora começa a tomar parte dessa alta do dólar para eles. Isso amanhã mudando o dólar, isso muda novamente e infelizmente o cafeicultor vai ter que conviver com essa... com esse sobe e desce em Nova York por todo esse inverno até a chegada das chuvas no início da primavera. Eduardo, nós tivemos aí nos últimos dias o Adida Agrícola do Departamento de Agricultura americano trazendo um levantamento em relação à produção colombiana de café, e aí basicamente é café arábica, o segundo maior produtor do mundo, com uma produção estimada em 13 milhões de sacas, uma exportação em 13 milhões de sacas. E por mais que os números do departamento, nesses casos, eles sempre gerem alguma desconfiança, ele mostra um cenário interessante. Isso pode impactar os negócios do café brasileiro de alguma forma? E de qual forma seria essa, Eduardo? Está refletindo, sim. A Colômbia é a segunda maior produtora de café arábica do mundo. Tem essa imagem de produtoras de cafés finos, apesar que o progresso brasileiro nessa área de cafés finos, arábica, foi imenso progresso nos últimos 20 anos. E a Colômbia está sofrendo um impacto também das mudanças climáticas. No nosso caso aqui foi seca, foi aquela geada do ano passado, e para a Colômbia foi chuva demais. Né? E isso é um outro alerta que o mercado está tendo. Quando você tinha no século passado problemas climáticos num país, os outros países produtores estavam normais. Quando teve aquela grande geada de 1975, que liquidou grande parte dos cafezais brasileiros, foi só aqui no Brasil. Agora, com esse aquecimento, com essas mudanças climáticas globais, está sendo um problema grande para todos os mercados e para o de café. Ou seja, nós não temos estoques, liquidamos os estoques no Brasil e nos outros países produtores nesses últimos 20 anos de grande crescimento do consumo. E você não tem, por exemplo, nós temos impacto na produção do Brasil, da Colômbia, outra hora no Vietnã, ou na Indonésia, ou você tem problema na África com seca. Portanto, os problemas agora são globais e isso deixa muito aflito o operador de bolsa. Eles não sabem o que pode acontecer. Esse fato da Colômbia é bastante representativo disso. Caiu, eles já foram produtores aí até de 17 milhões de sacos no passado, estão aí patinando entre 12 e 14 milhões, e parece difícil que eles consigam sair disso no curto prazo. Eduardo, para encerrarmos a nossa entrevista, você já falou que o produtor tem que estar acostumado, né, ou pelo menos aceitar as oscilações dos negócios com o café em Nova York. Fora o parâmetro do mercado, nós temos ali essa questão do conflito
da Rússia ao invadir a Ucrânia, que vem respingando sobre diversos mercados. No seu entendimento, o mercado do café é um dos que mais ressentiu este momento em relação aos fatores logísticos e mesmo relacionados a consumo? Olha, é difícil de falar, mas na minha opinião, até o momento, é muito mais uma questão de narrativa, de quem tem interesse que os preços não subam, do que uma realidade. Há um impacto, eles são consumidores de café razoáveis, mas a produção mundial caiu, e o pessoal está tentando arrumar novos caminhos para que o café chegue lá, principalmente o café solúvel. É óbvio que isso preocupa o mercado, preocupa a gente também aqui, mas a tendência, o consumo lá não vai a zero, né? E a uma certa altura aí à frente eles devem, pelo menos, deixar esse conflito mais brando. Eu não acho que isso impacte no consumo mundial do modo decisivo nos próximos meses. Até por causa disso. Em algum lugar o consumo vai ter que cair para se equilibrar com a produção mundial. Por enquanto é mais narrativa, mais para se tentar manipular o preço de café do que uma realidade. Se a guerra continuar forte, nós vamos ter que rever esse modo de pensar.